Falei para você que eu sou grata a Mari Verdan, né? Claro, primeiro porque ela é minha parceiraça aqui em casa, tá aqui comigo todo dia, na frente ou atrás das câmeras. Mas mais do que isso, Mari Verdan me presenteou com um bombom hoje. Ei, amiga, obrigada! Mas eu te devolvi. Para, porque eu choro. Eu não sei lidar com Ah, não elogios. sei, por favor. Muito Mas boa eu devolvi, tarde, boa tarde. amiga. Sim, tá, te devolveu porque está aí nos 5 dias sem açúcar, né? Amiga, eu Todos não fiz unidos. por maldade. Não foi por maldade, não foi pra testar aí. Não foi pra testar, né? Não. Foi na Foi na verdade. verdade mesmo, por gratidão, gratidão, porque Tati, gente, acredita em mim. Tati é minha amiga, Tati tá aqui comigo também, na frente e atrás das câmeras. Passando muita raiva. Com certeza, porque isso é de Brincadeira. lei. Brincadeira, mas comenta aqui na nossa live por que que você é grato? Por Isso. quê? Por quem? A quê? Que a gente quer saber, né, É amiga? claro, amiga. Então tá bom. 2022 tá aí, vai nos surpreender com coisas Eu boas. tô otimista esse Eu ano, hein? também. Tô assim, Tá. ó, na fé. Aliás, hoje é a primeira vez em 2022 que você pisa aqui ao vivo, Sim, né? ao vivo. Até postei nas minhas redes sociais. Inclusive, quem não me segue, gente, Faça arroba, favor. underline, Mari Verdun. Por favor, comece a segui-la. Isso mesmo, amiga. Verdade. Então, feliz ano novo. Pra você Agora sim, também. né? Primeira vez aqui na Casa Sua ao vivo nesse ano. Feliz ano novo pra você e pra Obrigada. todos que acompanham A Casa é Sua, claro. Bora falar da vida dos outros, porque hoje é dia de TBT. Hoje é um TBT misturado com babados. Sim, amiga. Eu não podia deixar de trazer o Réveillon dos famosos, né? Não tinha como. Então, eu trouxe aqui pra relembrar cada look, né? Foto em família, teve gente que arrumou até um crush nos 45 do segundo tempo. Nossa! Então, 2022 chegou com tudo. Ó, eu vou confessar para você e para toda a nossa audiência que pro programa de hoje, Mari Verdan fez tudo isso sozinha nas minhas costas. Eu não participei do hashtag TBT de hoje, então tudo que você falar hoje para mim vai ser inédito, Novidade. novidade, porque eu tô super por fora. Então vamos começar porque eu tô curiosa. Vamos começar. Vamos começar aí por essa família maravilhosa que é da Eliana, né? Eliana sempre aparecendo aí nas suas redes sociais, sempre postando e vem de um trabalho de muitos anos, né? Todo mundo conhece Eliana. Então Eliana tirou uma foto muito top, né? Com a sua família, que é o Arthur, a Manuela e o esposo Adriano, e todo mundo aí de óculos. Escrito 2022. 2022. Tá vendo que não é só a gente que tá postando em 2022, né, amiga? Não, todo Olha essa mundo. família de Mas, peso. amiga, eu acho que é aquela história, né? A gente passou 2 anos tão difíceis, tão tristes, em todos os aspectos da vida financeira, saúde, Saúde, educação, família. família, tudo tão difícil que 2022 tem que chegar para tirar o atraso. Por favor, nos surpreenda para melhor 2022. Nem que seja por pena. Pois é, todo mundo muito otimista, mas que foto linda. Linda, né? Eu adoro a Eliana, adoro a Era família super dela. família, É né? muito família, muito mesmo. E além de estilo, né? Eliana é estilo. Maravilhosa. Quem mais você Mas olha, trouxe? lembra que eu te falei que teve gente que Arrumou paquera? arrumou um paquera? Nos Lembro. 45 do segundo tempo? Pois é, Quem temos que é aí que com tá falando? Carla Dias. Carla Dias, atriz. Big Brother, né? Aí Quem não vem. lembra do passado de Carla Dias se rastejando no BBB? Nossa, pelo Arthur. Mas olha, você sabe que a internet não perdoa, né? Aproveitando que a gente tá falando desse novo crush dela, a internet fala também que ele é bem parecido com o Arthur. Mas eu não achei não, viu? Ela Ah, está. ele não é atleta? Ele não é jogador de futebol? Ele é Ah, policial ele... Ih, e então peraí que eu tô vereador. perdida. Ah, é o vereador, é Vereador. verdade. Vereador de São Paulo, né? Pois é. No final do ano ela postou que estava fazendo uma viagem e ela está no sul com o crush. Com crush? É. É, né? 2022 2022. surpreendendo. Tomara que esse não seja tóxico como foi o anterior, E que né? ela não precise se rastejar como rastejava Santo pro Deus. Arthur, né? Misericórdia. Vida longa aí pro namoro. Pois é. Vamos de próximo. Vamos. Próximo aqui, acredito, não sei se é produção. Acho que é o Neymar. Isso, Neymar. Neymar, amiga, tem tanta coisa pra falar dele, né? Assim, mais um Neymar tá Réveillon. com Covid de novo, não tá? Fiquei sabendo. É, isso aí depois você traz no babados de segunda. Fiquei Fiquei sabendo pela infectado. segunda vez. Mas o que eu quero dizer é que nesse Réveillon ele tá aí junto com o Gil do Vigor, né?
Famosíssimo também depois do Big Brother. Só que Neymar está elegante até com a perna quebrada. Não, eu não sei se ele quebrou, fraturou o pé, mas ele tá sem jogar e tá super elegante aí. Só que, amiga, a gente sempre fala, né, o que faz a pessoa bonita é o dinheiro. Se você pega uma foto lá do Neymar, eu não sei, em 2010... Imagina você numa festa de muleta. Ah, eu... O primeiro que seria um cabo de vassoura, assim, só pra apoiar, né? O pobre não tem um dia de paz. Um minuto, amiga. Um minuto. Mas aí está com muita elegância com o Gil, aí comemorando. Mas, ó, isso que você falou, pega ele 10 anos atrás, 2012, 2010. Não, só pra falar, eu tava assistindo um podcast do Thiaguinho, que o Thiaguinho fala de um DVD que ele grava e o Neymar entra em uma música. Menina, se você vê o Neymar, você fala, meu Deus do céu. Pois é, o tempo, o dinheiro, né? muita coisa ajuda, muita coisa. Amiga, pra gente só o tempo que vai passando, o dinheiro não tá entrando. Não chega, mas a gente não desiste. Não, 2022, esse é o nosso ano. Amém. Quem mais pra gente relembrar o Réveillon? Próximo aí a gente tem Léo, acho que é o Léo e a Poliana. Casal. Isso, casal, Leonardo, ai, e Poliana. Nossa, eu sou fã. Eu também, super, você super não trouxe fã. Nada de Virgínia hoje? Eu trouxe o Léo, né, que já lembra a Virgínia, que já lembra o Zé Felipe e a Maria Alice. Então, não tem como esquecer. Mas eu trouxe o Léo porque, 2022, eu acho que já são tantos Réveillões que fala? Réveillons? Qual é o plural de Réveillon? Então, não sei, só sei que já são tantos que Leonardo posta, vive e é sucesso, né? E ainda mais ao lado dessa maravilhosa que é a Poliana. Maravilhosa. Então, um mulherão casal que eu desse. Adoro. Sim, mulherão, amiga. Será que se eu chegar na idade dela, eu vou estar assim? Depende com quantos zeros na frente, né? Saldo disponível para saque. É, exato. Agora, não, tem um e eu quero pedir um minuto de silêncio. É o último? Não, tem o próximo, né? Então vamos. Pedir um minuto de silêncio pra Letícia Spiller. Por quê? Pelo amor de Deus. Olha essa mulher. Ah, não. Olha essa mulher. Aí tem a pessoa... Tem que pedir licença pra postar uma foto não, dessa. Não, aí a pessoa fala, mas ela tá cheia de maquiagem. Enche a cara de maquiagem e fica igual ela. Enche a cara de maquiagem e vê se fica igual a Letícia. Não fica, não, gente. Fica. E esse look que menos é mais. Que isso, nossa, gente. Maravilhoso, maravilhoso. De todos os TBTs de hoje do Réveillon 2022, essa foto aí é que eu me inspiro. Pra quem sabe em 2050 eu esteja assim, né? 2060, não sei se eu vou chegar até lá, mas enfim. Ah, vai, se Deus quiser. E menos é mais. Ai, também nossa, ela tá bonita, viu? Hein? Nossa Senhora. Você sabe que ela já esteve aqui em Três Lagoas, né? Eu não. Ela já esteve fazendo propaganda de alguma coisa por aqui. Já esteve aqui. Ah, é, de um condomínio, do loteamento de um condomínio. Pois é. Veio mesmo. Maravilhosa. Ainda temos tempo? Temos tempo, vamos Quero lá. Quero falar dos greetings, dos glitters, dos brilhos da Marina Rui Barbosa neste look. O amor de Deus, gente. Um minuto de silêncio, um parte 2. Um minuto de silêncio. Ah, eu não. Sou muito Olha, suspeita. Pessoa, antes dela publicar uma foto dessa, ela tem que abrir uma enquete na rede social dela e falar assim, você, mulher, qual que é o nível da sua autoestima? Tá boa? É. Porque senão você nem vai ver... Eu concordo, a postagem. Amiga. Não, eu concordo plenamente com você. Eu acho que ela deveria fazer isso mesmo, porque olha essa mulher. Não, pelo se essa mulher, Deus. se ela se enrola em jornal, ela fica maravilhosa. Maravilhosa. E sempre arrasando nos looks, Não, né? E Marina Rui Barbosa entrando, saindo, rende. Sempre assunto Nossa, aqui pra gente. Haja assunto. É casamento, aí depois é divórcio, aí depois é briga na internet, aí depois é novela, e agora é um é look. É possível traição. É uma possível... Nossa, esse daí rendeu. Meu Deus do Amiga, céu. Amiga, adorei recordar, aliás, pra mim tudo novidade, porque neste fim de ano eu fiquei off. Não vi o fim de ano de nenhum famoso, então pra mim tudo foi novidade. Obrigada. Amiga, eu até tentei, mas não consigo. Não consigo ficar off na vida dos famosos. É, você não desliga. Te espero aqui segunda no Babados Boatos, versão 2022, só babadeira. Só babadeira. Então tá bom. Beijo pra você. Pra você beijo também. Beijo pra todo mundo de casa, porque a casa é sua. Vai ficando por aqui, mas na sequência você sabe. Tem Pulseira de Prata com Rude Vieira e com Seu Edis com Pulseirinha. Beijo, tchau, até amanhã. Apoio Verde Flora e Garden Flora, floricultura e paisagismo.
Transforme sua casa em um lugar alegre e aconchegante. A Verde Flora e Garden Flora elaboram o paisagismo de seu jardim e área de lazer, com flores, folhagens, mudas e artigos de decoração. Valoriza também ambientes internos com flores permanentes e arranjos naturais. E para presentear, buquês e cestas especiais. Floricultura Verde Flora, na Avenida Clodoaldo Garcia, 1506. Telefone 3524-9767. E Garden Flora, na Avenida Clodoaldo Garcia, 2036. Telefone 2104-0439. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Oi pessoal, é com muito prazer que anunciamos para vocês que chegou em Três Lagoas o maior cartão de descontos do país. Cartão de todos, são quase 5 milhões de famílias, mais de 300 unidades com descontos nas...